Sr. Engenheiro Pedro Atalaia, a Pioneer realizou hoje o primeiro simpósio sobre a utilização de novas tecnologias na produção de milho. O que é que acha desta iniciativa? Eu acho que é importante porque acho que é de extrema importância chamar a atenção das pessoas para os benefícios da utilização das variedades geneticamente melhoradas e para o mito que existe em volta dos OGMs e da utilização dos OGMs na alimentação humana. Viu-se aqui, provou-se aqui que não há qualquer relação entre a utilização de OGMs e o perigo para a saúde humana. E, portanto, acho que é importantíssimo chamar a atenção disso e as pessoas perceberem a importância disso para a agricultura mundial e para os desafios que se põem à agricultura e aos agricultores a nível mundial. É na linha daquelas que a Pioneer nos tem habituado, ou seja, a Pioneer há muito que habituou os agricultores não só a fornecer material genético para semearmos de grande qualidade, como também a ser sempre um agente de divulgação do conhecimento e de promoção de todas as técnicas que nos têm ajudado a nós produtores evoluir e produzir cada vez mais de forma mais eficiente. Esta iniciativa é extremamente importante e na sequência de outras que a Pioneer desenvolve há muitos anos em prol do desenvolvimento da agricultura portuguesa, nomeadamente dos produtores de milho, e com o resultado que está à vista, tem conseguido captar novos clientes, tem conseguido ajudar os agricultores, é um parceiro extremamente importante na atividade dos produtores de milho. Ao longo de todos estes anos tem desenvolvido realmente um trabalho de investigação e experimentação para mostrar aos agricultores e aos produtores de milho aquilo que realmente é possível fazer, retendo sempre aquela ideia de que o milho é uma cultura com interesse económico extremamente importante no nosso país. E esta iniciativa está precisamente na senda dessas, com estes novos temas da biotecnologia e dos OGMs que estão em cima da mesa, que são extremamente atuais, abordando-os de uma forma muito técnica, muito profissional, e todos saímos mais bem formados e mais bem informados deste tipo de ações. Acho muito importante. Os produtores de milho, com a volatilidade de preço enorme que existe cada vez mais, temos que reduzir custos e aproveitar a tecnologia que está disponível para nós para conseguirmos aumentar as nossas produtividades, reduzir custos e assim conseguirmos ser mais competitivos. Devia haver mais informação no mercado a respeito da atividade? Acho que sim, acho que a informação é um bem essencial hoje em dia para uma agricultura de século XXI. Houve uma mudança enorme nos últimos 10 anos na agricultura em Portugal e no mundo inteiro, com imensa tecnologia disponível, e há muitos agricultores que ainda não aproveitam, não tiram todo o partido que essa tecnologia pode dar ao rendimento das suas explorações. Por isso, quanto mais informação e mais veiculada essa informação for, melhor para todos, para a Pioneer como fornecedora de sementes e para o agricultor que aumenta os seus rendimentos, não é? A Pioneer marca assim a diferença numa relação de proximidade que tem com o agricultor? Penso que sim. Acho que em Portugal a Pioneer é líder destacadíssima, com produtos de muito boa qualidade. Eu uso muitas sementes da Pioneer e acho que sim, acho que é uma empresa que dá confiança a quem compra os produtos.